alcei a perna e montei, porque já clareou o dia. Me vou recorrer o campo, pois tem vaca dando cria. Lá nem ver nada do fundo, se a escoada de Cés Maria. Me toca voltar pra casa, por volta do meio-dia. Agosto já se findando, é tempo de vento norte, com umidade e o sol quente. O carrapato vem forte, a terneirada se achica, pelo arrepiado e papeira, dividindo o próprio sangue, o verme da coalheira. Dividindo o próprio sangue com o verme da coalheira. Tem que recorrer o rodeio com tenência e atenção, lembrando que mais que a cura, o importante é a prevenção. Olhando as coisas do campo com os olhos do coração. Olhando as coisas do campo com os olhos do coração. Cuidado, gado de campo, é ofício pra campeiro. Ai que saber onde foi que a vaca escondeu o terneiro. Uma não se deslivrou e a outra de lombo arcado. Esse espremendo por certo tá com o terneiro trancado. Sempre capo na macega, curo embigo o assinalo. E a terneirada crescendo, pra mim é o maior regalo. Ai que saber tudo isso, e por certo e muito mais, que a mão de obra anda escassa, desde o peão ao capataz. Que a mão de obra anda escassa, desde o peão ao capataz. Tem que recorrer o rodeio com tenência e atenção, lembrando que mais que a cura, o importante é a prevenção. Olhando as coisas do campo com os olhos do coração. Olhando as coisas do campo com os olhos do coração. Tem que recorrer o rodeio com tenência e atenção, lembrando que mais que a cura, o importante é a prevenção. Olhando as coisas do campo com os olhos do coração. Olhando as coisas do campo com os olhos do coração.